Falando aí, né, não, Boquinha? Agora só de ar eu vou falar, Racha. Oi. No Bru, comentando a foto de uma ruiva. Opa, botando. Não, calma, eu vi esse comentário, acho calma, que eu vi. Calma. Acho que eu vi. Comentou a foto da ruiva lá, botando um coraçãozinho no olho. Botou. Oi, no Bru, quando foi ver, era uma ruiva de três pernas. Eu vi. Sabe quem mostrou isso aqui? Ave Maria, doido! Sabe quem mostrou? A minha mulher mostrou assim, falou assim, ó, o Nobu comentou nessa foto aqui, mas é isso aqui é um homem, ele sabe não? Aí eu falei, ah, mano, não sei. A fera, né? Troca. Como você comentou na foto da sua amiga? No Bru Apelo, onde você conseguiu? Eu coisei. No Bru, não se preocupe, irmão. Você é teu amigo pra sempre, cara. Eu não tenho. Relaxa, Bru, a gente tem um fofo de cara. Chica, só os preços já, os amiguinhos, olha. Fique rapariga, doido. Não muda assunto, não. É, a gente não tem preconceito, não, Bru. Pode ir, irmão. A gente vai tratar você do bem do mesmo jeito, mano. Sim, irmão, pode ir na parede. Não, tá de boa, amigão. Pode falar pra nós, irmão. Conte com nós. Cada um tem um problema. Eu tenho esse aí, uns é caloteiro e não paga os outros, tá ligado? A gente vai continuar. Se você quiser, a gente consegue até um jantar romântico. Não é um jantar romântico. Não, aí você tá de brincadeira. A gente tá até um parceiro aí com boca aí. Isso tudo é culpa minha. Rapaziada, papo reto, mano. Eu não consigo nem falar, mano. Mano, eu sei o que ele fizer foi errado, tá ligado? Mas eu gosto muito dele, mano. Eles são pessoas de coração bom, tá ligado? A Glock já tá no mó, avisa no chat que o Braia tá on. Hoje vai ter bagunça.